Oi, amores, tudo bem? Voltei com mais uma resenha capilar pra vocês. Uma das resenhas muito pedidas, que é a resenha sobre o kit efeito Photoshop da Inoa, que é o shampoo efeito Photoshop e o condicionador. Ambos possuem óleo de coco e queratina vegetal em sua fórmula. E eu comecei o ritual de beleza utilizando o shampoo. O shampoo é um shampoo bacana porque ele é livre de sulfato e parabenos, liberado para low-poo, no-poo e coache. Eu lavei meu cabelo diluindo o shampoo ele é bem bacana, ele é consistente. Muito, muito cheiroso, um cheiro muito floral. Então, eu lavei meu cabelo com o shampoo. Essa é a forma que eu diluo os meus shampoos, tá? Todos os meus shampoos agora eu tô fazendo isso, tô lavando meu cabelo diluindo. O condicionador também é liberado para low poo, no poo e co-wash. É um condicionador que possui óleo de coco e queratina na sua fórmula. Além disso, ele possui também glicina de soja. Tem óleo de amêndoas doce na sua fórmula. Óleo de germe de trigo, pantenol e ácido cítrico. Ele é bem fluido, tá? Ele não é muito grosso, ele é fluido. E tem uma textura muito, muito bacana, assim. Quando você aplica no seu cabelo, o cabelo vai derretendo. Um cabelo que desmaia. É um produto que desmaia o fio, assim. Você vai aplicando e o cabelo vai desembaraçando, vai ficando emoliente, vai tirando os nós. A pausa dele é uma pausa rápida de 2 a 3 minutos. Eu deixei essa pausa no meu cabelo, depois eu retirei. Então, amores, eu vim agora mostrar pra vocês como é que fica o meu cabelo com essa linha efeito Photoshop da Inoa. Apliquei um pouco de termoprotetor quando eu enxaguei o produto da Unique One, da Revlon, que é um termoprotetor que eu já uso há um tempo, já tenho uma opinião sobre ele. E, gente, meu cabelo, ele fica nesse estado quando ele seca ao natural com essa linha, com esse condicionador. Assim, o shampoo eu até gosto bastante, mas o condicionador no meu cabelo, minhas pontas não ficam legais, assim, tipo, ele consegue desmaiar o meu cabelo. Ele consegue deixar meu cabelo desembaraçado, sendo que quando eu enxago, eu sinto assim, meu cabelo vem macio, macio, macio. Quando chega daqui pra cá, o meu cabelo ele fica, não sei se é seco, se é grosso, eu não sei. Fica uma textura, minhas pontas ficam assim, ó. Minhas pontas não fica legal. Tipo assim, tem outros produtos que eu deixo ele secar natural. Vocês já viram quando o meu cabelo seca ao natural, que seca mais lisinho, seca no lugar. E esse produto aqui, meu cabelo não seca bacana, tá? Ele sobe, o cabelo só funciona se eu finalizar com secador e tal. Então eu vou finalizar com secador e vou voltar aqui pra mostrar pra vocês o meu cabelo finalizado com secador e com as pontas modeladas. Daqui a pouco eu volto. E, amores, eu voltei assim, eu fui secar meu cabelo agora, sequei com secador, sabe, pra, né? Pra ativar aqui o liso, porque meu cabelo, como vocês já viram em outros vídeos, quem me acompanha aqui no canal já viu que meu cabelo aqui ele seca mais liso, mas aqui ele fica mais ondulado e tal. Então eu bato o secador pra ativar o liso aqui. Parece que foi trash. Vejam minhas pontas como tão, gente, tão fuba. As minhas pontas ficaram fuba, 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 tá? Então eu não vou nem pranchar esse cabelo, tá? Eu vou fazer um. Ver se eu faço um babyliss nele pra ver se dá um jeitinho, porque, gente. Que pontas são essas? Efeito Photoshop, minha gente. Esse Photoshop tá quebrado. Tá com defeito, tá bugado esse Photoshop. Não deu certo no meu cabelo, não. Gente, eu vou agora começar, sabe, a modelar meu cabelo com Babyliss. Esse Babyliss aqui da Salon Online. Aí eu tô começando, eu já comecei aqui a modelar as pontas, né? Pra, né? Aparecer no final com o cabelo mais. Aqui, ó, tá? Comecei a modelar. E tirei a camisa, porque tava, né, minha gente? Tá calor, muito calor aqui. Eu tô sem ventilador aqui. Tá muito quente. Então vou terminar de modelar e volto pra conversar mais com vocês em relação a esse efeito Photoshop, assim, né? Photoshop é o barramalho no passado. Então, meus amores, eu finalizei o Babyliss assim, de forma bem, sabe, bem fuleira mesmo. Dividi o cabelo no meio, fiz uma parte assim, bem grosseira mesmo. Depois a outra parte fiz assim, não fiz naquele capricho não. Fiz mais pra tirar aquele aspecto, né, de cabelo assim, né, vassoura. Assim, modelado até que dá um tchan, né, assim, dá um efeito até bacana. Assim, o cabelo ficou texturizado, o cabelo tá com brilho. Depois do Babyliss o cabelo ficou bonito, ficou até, né, dá pra sair na rua. Dá pra gravar vídeo, dá pra tirar foto com o cabelo assim. Com o cabelo de antes não dava. Comprei esse kit no Mundo do Cabeleireiro, do shopping Boa Vista, aqui da minha cidade de Recife. R$ 79 foi o preço que eu paguei por esse kit aqui em Recife. São produtos que vêm bastante. Cada embalagem possui 1 litro. A embalagem é assim, dispensa comentários. A embalagem é fofinha, é linda as embalagens, sabe? Ela tá arrasando na embalagem. O shampoo é muito, muito cheiroso, gente. Ele tem um cheiro muito, muito floral, assim. Muito gostoso. Eu gosto muito do cheirinho. Deixa eu tirar assim. Ah, que cheiro bom, sabe? Um cheiro muito bom. E assim, gente, eu testei esse shampoo com outras máscaras, com outros condicionadores. E esse shampoo super funcionou pro meu cabelo, assim. Um shampoo muito bacana. É um shampoo sem sulfato, sem parabenos. Então, se você tem escova progressiva, é um produto que vai ajudar o seu cabelo a ficar mais lisinho por mais tempo. Por quê? Ele vai limpar o seu cabelo sem tirar matéria, sem tirar o efeito da sua progressiva. Eu gostei muito do shampoo.
Já o condicionador foi que não deu muito certo pra mim, porque eu testei esse condicionador com outros shampoos. Eu pensei assim, será que tá dando choque entre o shampoo e o condicionador? Não tá dando certo. Então eu testei o condicionador com outros shampoos e sempre deu o efeito palhoso no meu cabelo. Quando eu seco o fio natural, meu cabelo fica uma palha. Eu não sei o que moléstia dos cachorros dando esse cabelo, não. Que esse condicionador não funcionou pra mim, sabe? E é engraçado que quando eu aplico, no cabelo derrete, o cabelo desmaia, o cabelo desembaraça, sabe? É bacana no momento de luvar, de aplicar, mas quando eu enxago, eu já noto que o cabelo tá estranho. O cabelo fica macio, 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 da metade pra ponta, o cabelo já fica grosso, sabe? Um aspecto que parece que, sei lá, tá ressecado, fica feio, assim. Fica uma textura ruim de tocar na ponta do cabelo. E quando o cabelo seca, meu amor, lascou, foi tudo. O cabelo fica trash, assim. Gente, eu não tô dizendo que é um produto ruim, assim. Pra mim foi ruim, pro meu cabelo não deu certo, né? Cada cabelo é uma sentença. Eu até tava conversando com a minha amiga Joyce Magalhães. Eu vou deixar aqui no box de informações o vídeo, a resenha de Joyce. E Joyce tem cabelo com progressiva, a Joyce tem um cabelo descolorido. Ela tá loira agora, linda, maravilhosa. E super funcionou pro cabelo dela, o cabelo dela ficou liso. Ela me falou daqui que é como se ela tivesse retocado a progressiva. O cabelo fica até mais liso. Então pra ela funcionou muito. Então pra vocês verem o quanto é relativo essa questão de produto. Não é que o produto seja ruim, é que o produto para o meu cabelo não deu certo, tá? Então, Denison, meu cabelo vai ficar uma porcaria com esse produto? Não sei. Você só vai saber, minha amiga e meu amigo, se você testar no seu cabelinho, tá? Infelizmente não existe uma receita pronta, uma fórmula mágica. Eu não tenho como adivinhar. Bola mágica de cristal. Nossa, vai dar certo no seu cabelo? Não. Só vai saber testando. Shampoo, super ok. Condicionador, infelizmente não deu certo pra mim. Então, eu espero que você tenha gostado dessa resenha em relação a esses produtos da Inoar, efeito Photoshop, que no meu cabelo deu efeito zererê, né? Não deu Photoshop, não. Deu. Enfim, eu não sei nem o que dizer. Mas eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Qualquer dúvida em relação ao produto, deixa aqui nos comentários, tá? Me segue no meu Instagram, @denisondiamond. Tá chegando aí agora, não perde tempo. Se inscreve aqui no canal, porque esse canal ele é muito bacana. E será um prazer enorme ter você aqui pertinho de mim, fazendo parte da família Diamond. Sejam muito bem-vindos e muito bem-vindas. Divulga esse vídeo com seus amigos e amigas no seu Facebook, eu ficarei extremamente agradecido. Me conta aqui se você já testou esse produto, essa linha, qual foi a sua experiência, se foi bacana ou se não foi bacana. É muito importante você compartilhar aqui conosco. Já dá o like no vídeo, eu espero que sim, porque quem faz parte da família Diamond dá like mesmo antes de começar o vídeo. Eu espero que você já tenha deixado o seu like aqui garantido no vídeo. Eu vou ficando por aqui, meus amores. Um beijo no coração de todos. Fiquem com o Papai do Céu. Muito obrigado por tudo. Tchau. Até o próximo vídeo. Amores, pensaram que eu tinha ido embora, mas eu voltei. Eu voltei pra mostrar pra vocês o cabelo assim. Depois que vai caindo mais, aquele efeito engomadinho, né? Engomadinho, não, engomadinho. Do Babyliss, né? Agora aqui caiu mais o efeito, que eu joguei pra lá, joguei pra cá, fui jogando, jogando. Aí vai dando um efeito assim mais natural nas ondas. E esse aqui é o efeito do babado, né? Assim, esses produtos, assim, pra você montar o cabelo, ficou bacana. Como as pontas estavam meio palhosas, né? Meio que deu uma textura e pegou mais, sabe? Parece que o Babyliss pegou mais e tal. E como eu fiz bem porcamente, assim, eu não fiz dividindo e tal. Eu dividi só no meio, fiz uma coisa bem assim, bem só pra não é. Pra dar um jeitinho no cabelo e ficou umas ondas até maiores, assim. Eu vou fazer tutorial pra vocês como eu faço Babyliss no meu cabelo e tal. Então, é isso, tá? Esse aqui é o cabelo montado, né? Tá brilhoso, né, gente? Nem parece aquele cabelo, minha gente. Não parece aquele cabelo de palha que tava. Que eu mostrei pra vocês antes, mas é isso, tá? Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Beijinho, tchau!